O programa a seguir é livre para todos os públicos. Zoom TV Jornal. Oferecimento Consórcio Canopus. Suas conquistas começam aqui. Toyoserra, a sua concessionária Toyota na Serra. SAF, o seu amigo de todas as horas. E Stan, quem quer qualidade, fecha com Stan. Tá chegando a hora, minha gente. Amanhã começa o nosso Zoom na Folia Carnaval 2022. E hoje nós temos a nossa última reportagem especialíssima. Vamos ver como é que a Village no Samba vai entrar na Avenida Alberto Brown no próximo sábado, hein? Tem spoiler, hein? É super bacana, tá imperdível. Você vai conferir também, gente, uma entrevista com o secretário de Turismo, Renan Alves, que tá falando um pouquinho sobre os bastidores da montagem do carnaval, programação, expectativa e tudo mais. Aliás, isso aí você confere a partir de agora, na edição dessa quinta-feira, 12 de maio de 2022, que olha aí, ó, subiu. Oi, gente, uma ótima noite para você que nos acompanha. Vamos com tudo aí pelos próximos 30 minutinhos, com muito samba no pé, muita informação sobre o carnaval que começa aqui em Nova Friburgo já a partir de amanhã, com o desfile das escolas da Série A. Mas olha só, vamos começar o nosso jornal mostrando os detalhes, os preparativos, o spoiler do que vai rolar no desfile da Village, gente, no sábado, que olha, vai ser coisa linda, hein? Vamos ver. Village no Samba. Atual bicampeã do carnaval friburguense. São 26 títulos e a escola não quer parar por aí. A última a desfilar na Avenida Alberto Brown neste ano entra na passarela do samba em busca do tri, contando uma história sertaneja. Olha, a Village vai fazer um grande passeio pelas músicas sertanejas, pela música que é essencialmente brasileira, né? Desde o sertanejo raiz até o sertanejo universitário, que explodiu e ganhou o país todo, e não só o país, ganhou o mundo, né? Então vamos fazer menção a músicas, grandes sucessos, a grandes nomes da música sertaneja. Eu tenho certeza que o público vai assistir o nosso desfile, vai se identificar muito com cada fantasia, com cada história, com as músicas que marcaram a vida de cada um. Essa é a ideia, é falar da nossa raiz, falar da nossa essência. Depois de falar do cinema, um enredo internacional, a gente olha para dentro e fala da música sertaneja, a nossa música sertaneja. O som do sertão. É isso que a Village do Samba vem contar na avenida neste ano. De detalhes que vão da vestimenta até o embalo da bateria, a dica para quem vai assistir é prestar atenção na letra, que vai conseguir reconhecer grandes sucessos da música sertaneja no nosso país. Eu tive a felicidade também de fazer parte da composição do Samba Enredo, com grandes Jefferson Lima, Rogerinho, Coreia, Marlon e o Adonai, são grandes nomes do nosso Samba Enredo. E essas coisas, as músicas vieram surgindo, de citar trechos ou títulos de grandes sucessos sertanejos. É basicamente o que o desfile vai apresentar. Grande sucesso sertanejo, justamente para dar essa identificação, para aproximar o público do desfile, da história que a gente quer contar na avenida. E com detalhes que fazem a diferença, a bateria sinfônica da Vila criou uma levada especial para fazer essa moda de samba. Vamos fazer uma moda de samba, como o nosso samba diz. A nossa bateria está muito encaixadinha no samba, com as bossas preparados pelo nosso mestre, pelos seus diretores, mestre Negrete, seus diretores, mostrando realmente que dá para brincar de sertanejo fazendo samba, dá para fazer sertanejo brincando de samba. Coração a mil por hora, nervosismo a flor da pele, já chorei hoje. Expectativa é a maior possível, se Deus quiser a gente traz os 3-10 para nossa escola, traz o resultado e consegue concretizar tudo. O som do sertão tá na boca dos apaixonados pela escola, tá na sola do pé de quem curte um bom samba e vai até se arriscar nos passos country. Agora a gente está vindo com tudo, muito amor no coração. A gente está ansioso demais, porque 2 anos parado, né? Mas se Deus quiser, vai dar tudo certo. E a nossa Village está linda, a nossa ala de passista também está lindo. O samba está na ponta da língua e vamos com tudo. As expectativas são altas.
A Village pula da história do cinema para a história do sertão. E nessa aventura, qual será o diferencial para fazer dar certo? Eu costumo chamar que a Village tem um padrão Village de qualidade. Nós somos muito preocupados com organização, com cronograma, e a gente procura cumprir tudo que a gente se propõe a fazer. Acho que é o principal. A gente primeiro traça um projeto, a Comissão de Carnaval, que já vem trabalhando com a gente há muito tempo, que fez a Village ser desse tamanho, claro, junto com a nossa comunidade, junto com esse pessoal, com toda a galera que abraça a escola, mas deu um padrão de produção de carnaval que é único. A Village é muito organizada. Acho que é esse o termo. E se você está curioso para saber mais, o suspense ainda é grande. Porém, aqui vai uma dica. A Village vem com a técnica que costuma desfilar, com a força que costuma desfilar na avenida, mas presta atenção no nosso abre-alas. Fica a dica. E enquanto a hora de desfilar não chega, o jeito é curtir um trecho do samba enredo que já dá um gostinho do que iremos poder ver. Chora viola nesse meu abraço, em cada passo por esse mundão. Guarda a saudade lá da minha serra, o ciúme da terra era inspiração. Pra finalizar, o que o friburguense pode esperar da Village? Um grande desfile. Mais um grande desfile da Village, com certeza. A escola tá linda. Como eu disse, a escola está feliz, feliz demais. O samba, o enredo, as fantasias, as alegorias. Esperem uma Village, no padrão Village de qualidade, mostrando um grande carnaval. Um grande carnaval, sobretudo, para o público. Para quem está com saudades de assistir o nosso carnaval. O Carnaval de Friburgo, que é o segundo melhor carnaval do estado do Rio de Janeiro. A gente vai colocar uma escola forte, imponente, luxuosa. E, se Deus quiser, campeã na avenida. No próximo bloco, pessoal, nós vamos vir com uma entrevista com o secretário de Turismo, Renan Alves. Está preparando o carnaval daqui de Nova Friburgo. E, olha, está imperdível. Tem muita informação que você precisa ficar sabendo. É daqui a pouquinho. Fica aí. Há mais de 25 anos no mercado, o Grupo SAF conquista a confiança de seus associados e fortalece laços em diversas regiões. Novos projetos, novas áreas de atuação, novas parcerias. São mais benefícios para você, sua família, empresa e para os amigos que vão chegar. A marca SAF tem reconhecimento nacional, porque trabalha para você, atenta às necessidades de cada vida associada. Grupo SAF, o seu amigo de todas as horas. Os meus 21 anos. Se eu pudesse te dar um conselho, seria apenas esse. Viva! Só assim você vai entender que o propósito dá um sentido especial a todas as coisas. Que meta nunca é impossível quando se tem um plano. E que sonhar é bom, mas conquistar é libertador. Consórcio Canopus, 21 anos. A conquista mais importante sempre será a vida. Tempos tão confusos, nem sempre conseguimos enxergar as coisas boas que continuam acontecendo à nossa volta. O Marcos e a Paula foram morar juntos no apartamento que eles compraram. A dona Ana se aposentou e trocou a vida da cidade grande pela tranquilidade da serra. Está amando morar pertinho de tudo. A Alice e a Júlia viraram sócias e estão montando um escritório lindo no Vila Boulevard. Apesar de tudo, sonhos continuam existindo. E há 49 anos, a Gemini constrói sonhos junto com você. Estamos de volta com o segundo tempo do Zoom TV Jornal, como eu prometi, com o nosso secretário de Turismo, Renan Alves, que eu vou falar para vocês, gente. Tá de corpo presente aqui, mas tá cansado, porque esse negócio de carnaval já cansa o secretário antes da folia, né, Renan? Boa noite para você. Boa noite. É isso aí, a gente tá cansado, mas a informação ela é primordial, né, pra população, e a gente tá aqui com muito carinho. Já quero te agradecer o convite, por todo o prestígio estar aqui com você, e é isso aí, estamos aqui. Ó, bloquear a agenda do secretário de Turismo na véspera do carnaval, a gente tá com moral mesmo. Obrigado. Na verdade, ele não bloqueou, ele me capturou, né?
Renan, vamos falar amanhã, começa então o desfile, que eu vou falar para vocês assim, a nossa equipe percorreu, aliás, as nossas equipes, né, que foram mais de um repórter, percorreram os barracões. E assim, a expectativa que está rolando para esse carnaval é muito grande, em função da pandemia, da saudade que a galera está da folia. E você tem essa noção, né? É, eu tenho. Da responsabilidade. Como é que vocês estão lidando com isso, cara? É, eu penso que depois desses últimos 2 anos, né, que não houve carnaval, as pessoas têm uma expectativa para que realmente aconteça da melhor forma possível. E a gente, como gestor de uma pasta que organiza o carnaval, e vale até a pena falar sobre isso, Fernando, porque as pessoas acham que o carnaval é da prefeitura. E, na verdade, o carnaval não é da prefeitura. O carnaval é da população. Isso aí. Né? Se a gente hoje quisesse montar um bloco aqui, com toda a parte técnica aqui da Zoom, e se fosse para a rua, a gente poderia como um bloco. Sem porque dúvida. Existe uma lei que ampara isso. O que a prefeitura faz é dar toda flexibilidade, toda organização para que o carnaval... Né? Infraestrutura para que o carnaval aconteça. Mas a gente sabe que existe expectativa e elas estão altas. A nossa também. Você falou, inclusive, na abertura do nosso carnaval, do reencontro com a folia, que, aliás, achei bem bacana esse slogan que vocês mandaram, que realmente é um reencontro depois de tudo que a gente passou. É, você também visitou os barracões e achou tudo muito bonito. Então, acho que o que a população vai ver na Avenida Alberto Brown e também na tela da TV Zoom é um show, né? É um show. Eu vou ser sincero, eu fiquei vislumbrado com aquilo que eu vi. Fiquei muito, assim, impressionado com o profissionalismo, com a técnica, com os detalhes. Acho que os carros estão enormes, né? E lindos. A gente realmente vai dar um show na Avenida Alberto Brown. Bom, vocês já estão dando show de organização, né, cara? Porque o negócio não começou hoje, quinta-feira, nem vai começar amanhã, na sexta-feira. Vocês já estão botando lá os pregos, os parafusos, apertando tudo para poder botar a avenida direitinho. Vamos falar como é que tá esse preparatório, né? Hoje, quinta-feira, a gente está realmente aí a praticamente 24 horas do evento. Como é que vocês estão de organização para isso? Então, para fechar o Alberto Brown direitinho? É aquilo que eu falo, né? É um senso de alegria misturado com um senso da responsabilidade. Preocupação de tudo dar certo, né? De tudo dar certo, como você disse, Fernando. Carnaval para a gente já começou há muito tempo, né? Uhum. Desde o início do ano a gente já vem militando na causa para que tudo dê certo. Os processos, né? Os licitações. Processos, todos os trâmites dentro da prefeitura para que a gente realmente conseguisse cumprir com o tempo. E a gente está, graças a Deus, no tempo certo para que as coisas aconteçam. Uhum. A gente está muito feliz, mas como eu estou falando aqui, é muita responsabilidade para que tudo dê certo. E vai dar certo, uhum, né? A gente tem ali uma avenida preparada para receber os foliões com segurança, os carros, né, alegóricos que por ali vão passar. Não é só a prefeitura. A gente conta também com grandes parcerias, né, como a Energisa, como outras empresas, Águas de Nova Friburgo, toda a Guarda Municipal, Polícia Militar, Corpo de Bombeiro, Defesa Civil, enfim. É todo um conjunto, toda uma equipe técnica trabalhando para que o carnaval dê certo e com segurança. Você falou uma parte importante aí, que são os parceiros e tal. A prefeitura não tem que cuidar só do Alberto Brown, né? Nós noticiamos, inclusive, aqui no Zoom TV Jornal essa semana, se não me engano foi anteontem, que ontem já teria poda de árvores para os carros poderem passar ali na Costa Silva, na avenida de Duas Pedras até o Marcílio Dias e na volta da chácara também. Enfim, esse cuidado toda a prefeitura tem que ter, porque senão trava a cidade e prejudica as alegorias, os carros, né? Como é que está sendo esse planejamento aí para vocês então poderem deixar tudo direitinho? A gente que não está dentro da gestão pública, né? Eu, quando estava só do lado da população, não imaginava todo o trâmite, toda a burocracia que tem dentro para que um evento desse nível acontecesse. É verdade. Então a gente já vem tecendo algumas reuniões ao longo do tempo aí, sentando com toda a equipe técnica para que tudo realmente dê certo. Então, assim, a gente está se preparando para um feriado, para um carnaval atípico, fora de época. Uhum. A gente sabe que as pessoas que não tiveram carnaval nos seus outros municípios e que amam carnaval, a tendência é vir para Friburgo para pular o carnaval aqui. Então, a gente tem uma expectativa de uma cidade cheia de turistas. Eu ia te perguntar isso. É, a gente tem feito tudo dentro daquilo que você falou, dos estudos técnicos, para amenizar o máximo possível do impacto na cidade. A gente sabe que vai ter impacto, não tem como. Sempre tem. Mas nós estamos trabalhando para minimizar o máximo possível o impacto no trânsito, enfim, para que as coisas ocorram e dê certo. Você sabe que o Rafael, nosso editor de imagens aqui da TV Zoom, a esposa dele trabalha no Rio de Janeiro. Uhum. E aí, todo final de semana, né, sexta-feira, ela volta para casa. Rapaz, ela para conseguir passagem da 1001 já foi uma loucura. Então, isso é a prova de que realmente
a cidade está cheia, vai estar cheia agora, né? Quinta, sexta, sábado, domingo. Essa é a expectativa de vocês, então, é expectativa. Uma casa cheia. Na verdade, eu acho que a cidade já está cheia. Uhum. A gente vem aí, né, de um Dia das Mães, onde domingo foi movimentado na cidade. A gente sabe que as pessoas, como eu disse, que amam o carnaval, querem vir para cá, mas existe uma expectativa muito positiva de pessoas visitando o nosso município, conhecendo o nosso carnaval, a grandiosidade do carnaval de Nova Friburgo e prestigiando aqui o evento, né? Por falar nisso, o prefeito Johnny Marcos esteve aqui no programa Cidade Real, do Zuri Maurer, na segunda-feira, e deu um spoiler pra gente que tem uma galera boa, braba, pra vir pra cá, inclusive possibilidade do governador. Ele confirmou, você sabe dizer, não? Então, a gente tá só alinhando a agenda, não é um pedido nosso, é um pedido do governador. Ele quer curtir o carnaval aqui. Ele disse que quer conhecer o nosso carnaval, então existe expectativa sim que ele venha. A gente tá só vendo flexibilidade de agenda. E olha, o prefeito já me deu um spoilerzinho que é o seguinte, se o governador do estado vem conhecer o segundo maior carnaval do interior, do estado do Rio, né? Estado o maior do, Rio, do interior. Pode ser que ele fique com o olho bem aberto pra gente aqui. Então, é uma expectativa, né? Essa é a nossa expectativa. Pelo que eu vi sendo friburguense, ele vai se impressionar. E isso pra gente, pro setor público, é muito importante. Investimento pra gente, Investimento. Né? A gente busca recursos, né, com o estado. Então, vendo. Porque ouve, mas vendo é diferente, né? Sabe realmente a grandiosidade que é o nosso carnaval. Então vai estar concorrido. Vai estar. Alberto Braulio vai estar concorrido. Vai estar. Que bancada cheia, você imagina? É. Porque, é gente, bonito, né? É isso que eu ia falar. O carnaval, ele mexe com a emoção da galera. Eu chego a me arrepiar. E olha que eu não torço. Eu falo que todo o meu amor eu botei depositado somente num negocinho que é vermelho e preto. Sabe qual é? Flamengo? No Flamengo, entendo. Aí eu assumo que sou rubro-negro, mas aí eu fico meio em cima do muro em relação às escolas de samba. Malandro, né? Malandro. Sim, sim. Mas, cara, é tão lindo você ver as torcidas e tal, e quando as escolas vão entrando, as arquibancadas que vocês estão preparando, que estão com segurança, assim, que a gente já ouviu história aí, não sei o que e tal, mas elas estão bem preparadas, né? Claro, a gente sabe que a empresa que ganhou, né, nossa licitação é uma empresa muito conceituada no Brasil, então a gente está fazendo muito com muita segurança, com todo o corpo técnico envolvido da empresa, mais a nossa defesa civil. Com laudos. Com laudos, com segurança, pode ter certeza. Você que vai vir aqui prestigiar o carnaval amanhã com a gente, está tudo com muita segurança, a gente investiu aí na arquibancada, nunca teve nos outros carnavais, então é uma arquibancada que possibilita maiores quantidades de pessoas, o acesso é muito bom. Era isso que eu ia falar. E isso aí, é. Porque, para concluir minha linha de raciocínio, é tanta gente que vai ficar naquela arquibancada, vai encher aquela arquibancada, então ela com segurança e do jeito que vocês estão planejando, vai ser uma festa linda demais. É, vai ser uma festa linda e a gente está preparando com muito carinho. A gente sabe da responsabilidade do setor público, mas é muito mais do que só política, né? É amor pela cidade, por aquilo que a gente faz, pela responsabilidade, e a festa vai ficar muito bonita. Vamos fazer o seguinte? Vamos para o próximo bloco, nós já falamos da expectativa, e aí no próximo bloco vamos falar da realidade. O que é a realidade? Vamos dar uma pincelada na programação, vamos falar também sobre como vai ser a apuração, também vai ser algo inédito, vai ser muito bacana. E, gente, tem desfile cívico também segunda-feira, tem feriado na cidade, então tem muita coisa para a gente curtir em Nova Friburgo, de hoje já, nesse pré-carnaval, até segunda-feira. Segura aí, vai embora não, hein? É isso aí, não vou não. Que a agenda dele está corrida. Fica aí. Estamos juntos é muito mais que só uma frase para Stan. Representa a nossa dedicação em criar produtos pensando no que mais importa. Você e sua família. São fechaduras, puxadores, cadeados e outros itens que estão no balcão de sua loja, no seu dia a dia e até nas suas horas de lazer. Por isso, tenha uma só certeza. Em todos os seus momentos, tem que ser Stan. Associe seu negócio a boas oportunidades. A Cianf. Seja associado e descubra as vantagens de pertencer a um grupo que incentiva o empreendedorismo, o desenvolvimento e a cidadania. Na Cianf, sua empresa terá acesso à divulgação, serviços profissionais em várias áreas, convênios e descontos exclusivos. Não perca tempo. Associe-se já. A Cianf. Seu sucesso começa aqui. Estamos de volta com o Renan Alves, secretário de Turismo, que está na correria para botar o nosso carnaval de pé e já está de pé. Amanhã começa então, os grandes desfiles das nossas escolas, né? Da Série A. Fala Série A, Rafa. A Rafa que está ali atrás do negócio, ele entende tá tudo. Está nos bastidores. Cara.
Série A e grupo especial, é isso? Isso aí. É isso aí. Você também sabe dessa daí, né? É, agora eu tô mais por dentro. Tá mais por dentro. É. Também a partir das 9 horas da noite dessa sexta-feira, né? É. Então, assim, planejamento para a Avenida Alberto Brown, tudo direitinho, fechamento de rua, como é que vocês estão planejando isso? Estacionamento proibido? É, na verdade, a gente começa às 19 horas, né, com a Semente do Samba, 19, né, Rafa? 19. Que é um... A gente tem muito orgulho. 6 horas a Semente do Samba? Às 6 horas. Com muito orgulho que a gente vai estar recebendo eles na Avenida, né? Que é um projeto lindão, partir, né? Lindo, projeto fantástico. Acho que vale a pena se inteirar mais um pouco desse projeto, né? Sim. E ali prestigiar aquelas crianças, que são maravilhosas. E às 21 começa o desfile da Série A, né? E com muita expectativa. Mas o planejamento ali da Alberto Brown, a gente já tem fechado algumas ruas, a gente já tem botado toda a nossa parte técnica ali, a Guarda Civil, e a gente realmente está trabalhando para que tudo saia com muita responsabilidade. Isso aí. Estou vendo que o secretário está com uma colinha da boa na mão aqui. Muita coisa. Não só... de escolas, vive o carnaval. Nós temos uma programação boa também, né? De shows e tal, né? O que você destaca pra gente? É, o que vale a pena ressaltar aqui, Fernando, é que o nosso carnaval ele vai de 13 a 16, né? A gente fala muito das escolas do dia 13 e 15, mas 14... Não, não 13 e 14, mas 15 e 16. Também tem uma programação extensa para toda a população, ali na Praça Demerval Barbosa Moreira, com eventos de vários artistas locais. E eu acho isso também importante falar, que é uma prioridade do nosso governo, sempre valorizar o artista local por aquilo que já sofreu nesses últimos 2 anos de pandemia. Então, nós vamos ter bandas, nós vamos ter DJs fazendo excelente trabalho ali na Praça Demerval, sem contar também que nós vamos estar com micareta no próprio domingo, na própria segunda, na Avenida Alberto Brown. Vamos falar também um pouco do Bloco das Piranhas. Pessoal, se liga aí. Domingo, né? É, domingo. Tem que lembrar que é domingo, porque nos outros anos aconteciam na sexta-feira. Esse carnaval é atípico e nós estamos com um dia menos de carnaval, a gente jogou o Bloco das Piranhas pro domingo, junto com a banda Vetrix. Banda Vetrix, conhece a Vetrix? Top, não, não. A banda é maravilhosa. É Fernando, você tem que estar lá, tá? É domingo. É domingo, isso aí. Domingo eu vou estar de folga, acho que eu consigo ir lá. É, eu acho que vai dar pra você curtir com a gente. Banda Vetrix fazendo o Bloco das Piranhas, vai ser maravilhoso. E um carnaval cheio de atração, cheio de atividade. Segunda-feira, pessoal, é o desfile cívico, que também é um evento que foi interrompido pela pandemia, também é tradicionalíssimo aqui na nossa cidade. Vai ser na segunda-feira de manhã, né? Isso aí, a partir das 7:30 da manhã, a gente já começa a concentração ali do desfile cívico. É um desfile que a gente hoje vai ter menos pessoas desfilando do que os últimos anos, por causa de bandas que não ensaiaram ao longo dos anos, por causa da pandemia, mas existe também uma expectativa muito positiva em relação ao nosso desfile, tudo sendo preparado com muito carinho, muita beleza também. Então a gente vai estar ali na avenida prestigiando também a galera do desfile cívico. É a retomada do desfile. É a retomada, né? É a retomada. É o reencontro com a folia, é a retomada do desfile. É isso aí. Né? Agora, gente, a maior novidade, ao meu ver, claro, além de ser um carnaval fora de época, né, porque a gente não está acompanhando a agenda do calendário nacional, que está cada um fazendo de uma época diferente da pandemia, mas vai ser a apuração do desfile das escolas. E vai ser, gente, na Avenida Alberto Brown, 1 hora da tarde? Isso, às 13 horas da tarde. Às 13 horas. Então, acabou o desfile cívico, o pessoal vai beber uma água e vai começar a apuração. Que vai ser uma doideira, porque vai ser no meio da avenida. É. Não vai ser mais no Eduardo Guini, como vinha sendo nos últimos anos, né? É, a gente já recebeu, Fernando, ligações e mensagens de pessoas dizendo que sempre gostariam que fosse realizado ali na avenida. E que algumas pessoas estão realizando esse sonho. É uma responsabilidade muito grande, a gente sabe. Caraca. A gente sabe que existe uma preocupação aí de todo o governo, do prefeito, né? Ele, inclusive, vai falar daqui a pouquinho sobre isso. É, porque as torcidas ali, elas ficam calorosas no momento e realmente, mas precisa ser uma competição gostosa, né? Lógico. A gente sabe que alguém tem que ganhar e alguém tem que perder. Então, assim, que tenha essa consciência, vocês que vão estar ali torcendo pelas suas agremiações, venham com consciência de que é algo importante a ser realizado, mas, acima de tudo, existe ali uma confraternização, uma comunhão, para que realmente a gente faça isso com muito respeito, muito zelo e muito cuidado, né? Nós temos um mapa, inclusive, aí, que o Rafa, que é extremamente atento, nos forneceu, e o nosso Rafa, editor, colocou na tela. Se você quiser acompanhar por ali, ô Renan, para a gente poder mostrar ali como é que fica ali. Ali é a Avenida Alberto Brown, né? Isso. É toda horizontal zona ali, a Avenida Alberto Brown, né? Isso. A apuração acontecendo central e a gente botou as torcidas em pontos extremos, né? Da Alberto Brown. Ah, perfeito. Ela tá cada uma em um ponto da avenida. Isso. E a gente associou o da Série A mais próximo da sua agremiação ali por bairro, porque já tem um contato, né? Já existe um relacionamento ali e a gente
priorizou esse mapa aí para que tudo realmente dê certo e saia conforme o esperado. Fizeram uma logística, né? Fizemos uma logística, tudo pensado. É isso aí. Agora, o prefeito Jorge Marco, ele também está atento, principalmente em relação ao calor das torcidas. Esteve aqui na TV essa semana e mandou um recadinho para as torcidas aí das agremiações. Vamos ver. A gente quer pedir aqui, encarecidamente, a compreensão de todos, né? A gente sabe que todos querem vencer, né? E, na verdade, todos serão vencedores, porque, pelo que eu vi, em cada um dos blocos, cada uma das escolas de samba vai ser um espetáculo à parte, né? Mas que saibamos ganhar e perder, né? Então, a gente sabe, né, o quanto que é muito emocionante, assim, a disputa, né, ponto a ponto aí no período da apuração, mas a gente pede aqui que cada um dê a sua parcela de contribuição, independentemente do resultado, né, que haja aí um respeito mútuo, muita ética, né, e que, independentemente do resultado, todos nós possamos estar celebrando que o Carnaval, sem sombra de dúvidas, vai estar sendo aí um sucesso, né, e um ganho muito significativo para toda a nossa população. Isso aí, prefeito. Alguém tem que ganhar. Alguém, infelizmente, vai chorar. Mas é a parte. Chorar, gente, só vocês poderem desfilar, gente, já tem que agradecer a Deus, porque, pelo amor de Deus, estamos vivos aqui para poder contar essa história. O secretário está acabando nossa entrevista, mas temos recados ainda. Vamos dar uma orientada na galera. O prefeito já falou bem aí sobre a questão dos ânimos das torcidas. Mas vamos falar de trânsito, vamos falar, sim, sobre o deslocamento dos carros, o que a gente precisa informar a população para que as coisas fluam bem amanhã. Isso. A partir de amanhã, algumas, né, as agremiações da série A vão começar a tirar os seus carros alegóricos dos barracões, então a gente já começa a ter ali as dificuldades do trânsito, aquela questão toda de mobilidade. Como eu disse, nada é no susto, a gente já vem estudando toda a parte técnica para que isso aconteça da melhor forma possível, e a gente quer alertar a população, fazer um pedido encarecidamente. Vai ter impacto, estamos trabalhando para minimizar o máximo possível, então você que tem seu carro, mas pode vir para a avenida sem ele, deixar ele lá na garagem guardadinho, porque a gasolina está cara, e fazendo uma caminhada, aproveitando aí um exercício físico, ou você que pode juntar algum grupo e vir de carona, ou você que pode pegar o transporte público, a gente quer fazer esse apelo para que você venha através desses recursos, para que a gente minimize ainda mais, porque é o setor público trabalhando junto com você que está aí nos assistindo em casa, tá bom? A série A, então, começa o deslocamento dos veículos nessa madrugada. Agora, começa essa madrugada, sexta, né? De quinta para sexta, isso aí. Vai ter um impactozinho natural, mas faz parte. Faz parte. Faz parte, faz parte. Quando eu morava lá no Rio, tinha uma obra grande acontecendo em função da Olimpíada e tal, Paraná, sim, e aí uma motorista do meu lado estava xingando o prefeito na época. Porque essa obra, não sei o quê. Aí eu abri a janela e falei, moça, quando a obra acabar, vai melhorar. Vai melhorar para todo mundo. Então não adianta, só vai gastar a garganta gritando. É. Não, não é? É exatamente isso aí. A gente tem que contribuir, né? Bom Carnaval. Obrigado. Estaremos lá na Avenida. Eu quero te encontrar. Não, eu vou estar lá. Isso aí. Nossa transmissão, pessoal, que nós estamos marcando aí, combinando com a população, é algo histórico, porque quem eventualmente não for prestigiar na Avenida vai ter todas as plataformas, YouTube, Instagram, nosso canal da TV Zoom, Canal 10. Meu Deus, mas não, só não vê quem não quer. Um abraço. É isso aí, um abraço. Bom Carnaval para você, queria mandar um recado final para a galera aí. É isso aí, vão curtir o Carnaval. Com muita sabedoria, e a gente está aí na avenida para fazer um lindo desfile para a população e viver esse momento, porque carnaval também é saúde, tá, gente? Sem dúvida. Saúde mental. Sem dúvida. Amanhã a gente se vê lá. Isso aí. E no próximo bloco tem a previsão do tempo. Será que vai dar chuva ou vai dar só aquele friozinho gostoso? Opa! Você vai saber daqui a pouquinho, fica aí. Ah, os meus 21 anos. Se eu pudesse te dar um conselho, seria apenas esse. Viva! Só assim você vai entender que o propósito dá um sentido especial a todas as coisas. Que meta nunca é impossível quando se tem um plano. E que sonhar é bom, mas conquistar é libertador. Consórcio Canopus, 21 anos. A conquista mais importante sempre será a vida.
Há mais de 25 anos no mercado, o Grupo SAF conquista a confiança de seus associados e fortalece laços em diversas regiões. Novos projetos, novas áreas de atuação, novas parcerias. São mais benefícios para você, sua família, empresa e para os amigos que vão chegar. A marca SAF tem reconhecimento nacional, porque trabalha para você. Atenta às necessidades de cada vida associada. Grupo SAF, o seu amigo de todas as horas. Axe Saúde, especializada em planos de saúde. Conheça nossas novas lojas em Friburgo e em Teresópolis ou peça um orçamento onde você estiver. Temos as melhores ofertas em planos de saúde da Unimed Serrana RJ, totalmente personalizadas para você, sua família ou empresa. Faça como nossos 18 mil clientes. Seja Axe, você também. Axe Saúde, em Nova Friburgo e Teresópolis. Estamos de volta com o último tempo do Zoom TV Jornal. Vamos dar uma olhadinha como é que fica a previsão do tempo para os próximos dois dias de desfiles aqui em Nova Friburgo, tá? Já te adianto o seguinte, são dias de sol com algumas nuvens e possibilidades de chuvas isoladas. Amanhã, mínima de 15, máxima de 21 graus. No domingão, gente, a previsão... Domingão não, perdão. No sabadão, a previsão é de mínima de 15, máxima de 24 graus. Beleza? Gente, amanhã nós estaremos aqui no Zoom TV Jornal, pra lá de especial, já mostrando o esquenta para os nossos desfiles de sexta-feira. Então acompanhe a programação da TV Zoom, tá imperdível. Toda a cobertura que a gente está planejando para esse Carnaval Zoom na Folia 2022. Vai ser top demais. Amanhã a gente se vê. Boa noite. Tchau, tchau. Valeu. TV Jornal. Oferecimento Consórcio Canopus. Suas conquistas começam aqui. Toyoserra, a sua concessionária Toyota na Serra. SAF, o seu amigo de todas as horas. E Stan, quem quer qualidade, fecha com Stan.